Não parece? Está se vendo bem? Bem, o vento está. Não está com. Não sei, o vento está desconfortável. Consegues ver, Pedro? Sim. Já estou a filmar. Já filmaste? Por isso a gente não consegue encontrar. Já estou, já estou. Será que os olhos caem? Por cima para nós. Estás a filmar, não é? Agora isso fez dificuldade para ver. É muito grande para ver um lobo ali.